Eu quero é que se acabe, quero entregar. Já creio que 60 anos é demasiado, já estou viejo e eu creio que já é o momento de... Eu espero que venha alguém com ideias, alguém com respaldo. Cuidar de que quem venha, não com alguns clubes que vêm empresários e etc., isso não o concibo, mas já não. Porque eu como presidente, e alguma vez com o Dr. Vaca nos disseram presidente de honor, temos que cuidar não só do equipo, sino do clube, para que tudo marche bem. Creio que Esteban também, eu he hablado com ele, já ele tem que poner um límite. Ele tem outras ocupações, outras responsabilidades que les deja de lado quando é um momento de sua vida que tem que enfocar. Então, já ha passado e eu creio que já ha cumprido. A suerte não ha estado com ele ni comigo en este tempo. E como dizem alguns, até despectivamente, os PAS devemos alejarnos. É uma situação expectante, não muito cómoda, porque todo pode passar. O equipo não está funcionando como quisiéramos, aparte de lesões, suspensões. Mas eu aspiro que o jogador de liga compreenda sua responsabilidade e estes três partidos saque todo o que tiene e logremos salir adelante, porque não só é o prestígio deportivo, sino o econômico. Seria um grave golpe não poder jogar a Copa Sudamericana. O técnico é o menos culpable de lo que está passando, porque ele recebeu um equipo já formado. É um muito bom técnico e um homem muito racional, assim que com ele temos que reunirnos para realmente meditar de que há que fazer, como se pode fazer e de onde sacar a plata para fazerlo.